A Cidade e as Serras, Essa de Queiroz, capítulo 6. Todas as tardes, cultivando uma dessas intimidades, que entre todos os que cansa, jamais cansa, Jacinto, às 4 horas, com regularidade devota, visitava Madame Doriot, porque essa flor de parisianismo permanecera em Paris, mesmo depois do Grande Prix, a desbotar na calma e no cisco da cidade. Numa dessas tardes, porém, o telefone, ansiosamente repicado, avisou Jacinto de que essa sua doce amiga jantava em Enghien com os Treves. Era um domingo silencioso, enevoado e macio, convidando a voluptuosidades da melancolia, e eu sugeri a Jacinto que subíssemos à Basílica do Sacré-Cœur, em construção nos altos de Montmartre. É uma seca, Zé Fernandes. Com mil demônios, eu nunca vi a Basílica. Bem, vamos à Basílica, homem fatal de Noronha e Sande. E por fim, logo que começamos a penetrar para além de São Vicente de Paulo, em bairros estreitos e íngremes de uma quietação de província, com muros velhos fechando quintalejos rústicos, mulheres despenteadas, cosendo as soleiras das portas, carriolas desetreladas descansando diante das tascas galinhas, soltas picando lixo, coeiros molhados secando em canas. O meu fastidioso camarada sorriu àquela liberdade e singeleza das coisas. A Vitória parou em frente à larga rua de escadarias que trepa cortando vialezinhas campestres até a esplanada, onde em volta de andaimes se ergue a basílica imensa. Em cada patamar, barracas de arrival devoto, forradas de paninho vermelho, transbordavam de imagens, bentinhos, crucifixos, corações de Jesus bordados a retrós, claros molhos de rosários. Pelos cantos, velhas agachadas resmungavam a Ave Maria. 2 padres desciam, tomando risonhamente uma pitada. Um sino lento tilintava na doçura cinzenta da tarde, e Jacinto murmurou com agrado: "É curioso." Mas a basílica em cima não nos interessou, abafada em tapumes e andaimes, toda branca e seca, de pedra muito nova, ainda sem alma, e Jacinto, por um impulso bem jacíntico, caminhou gulosamente para a borda do terraço, a contemplar Paris. Sob o céu cinzento, na planície cinzenta, a cidade jazia toda cinzenta, com uma vasta e grossa camada de caliça e telha, e na sua imobilidade e na sua mudez, algum rolo de fumo mais tênue e ralo que o fumear de um escombro mal apagado, era todo o vestígio visível da sua vida magnífica. Então chasqueei, risonhamente, meu príncipe. Aí estava, pois, a cidade, a augusta criação da humanidade. Ei lá aí, bem Jacinto. Sobre a costa cinzenta da terra, uma camada de caliça, a pena mais cinzenta. No entanto, ainda momentos antes, a deixáramos prodigiosamente viva, cheia de um povo forte, com todos os seus poderosos órgãos funcionando, abarrotada de riqueza, resplandecente de sapiência, na triunfal plenitude do seu orgulho, como a rainha do mundo coroada de graça. E agora, eu e o belo Jacinto trepávamos a uma colina, escutávamos, e de toda a estridente e radiante civilização da cidade não percebíamos nenhum rumor, nenhum lampejo. E o 202, o soberbio 202, com os seus arames, os seus aparelhos, a pompa da sua mecânica, os seus 30.000 livros, sumido, esvaído na confusão de telha e cinza. Para este esvaziamento, pois da obra humana, mal ela se contempla. De 100 metros de altura, arqueja o obreiro humano, em tão angustioso esforço? Hein, Jacinto, onde estão os teus armazéns servidos por 3.000 caixeiros? E os bancos em que retine o ouro universal? E as bibliotecas atulhadas com o saber dos séculos? Tudo se infundiu numa nódoa parda que suja a terra, aos olhos piscos de um Zé Fernandes. Logo que ele suba fumando seu cigarro, a uma arredada colina, a sublime edificação dos tempos não é mais um silencioso moturo da espessura e da cor do pó final. O que será então aos olhos de Deus? E antes destes clamores, lançados com afável malícia, para espicaçar o meu príncipe, ele murmurou pensativo: "Sim, é talvez tudo uma ilusão, e a cidade é a maior ilusão." Tão facilmente vitorioso, redobrei de facúndia. Certamente, meu príncipe, uma ilusão. E há mais amargura porque o homem pensa ter na cidade a base de toda a sua grandeza, e só nela tem a fonte de toda a sua miséria. Veja, Cinto, na cidade perdeu ele a força e beleza harmoniosa do corpo, e se tornou esse ser requisito e escanifrado, ou obeso e afogado em unto, de ossos moles como trapos, de nervos trêmulos como arames, com cangalhas, com chinós,
com denturas de chumbo, sem sangue, sem febre, sem viço, torto, corcunda. Esse ser em que Deus, espantado, mal pode reconhecer o seu esbelto e rijo e nobre Adão. Na cidade findou a sua liberdade moral. Cada manhã ela lhe põe uma necessidade, e cada necessidade o arremessa para uma dependência, pobre e subalterno. A sua vida é um constante solicitar, adular, vergar, racejar, aturar. Rico e superior como um jacinto. A sociedade logo o enreda em tradições, preceitos, etiquetas, cerimônias, praxes, ritos, serviços, mais disciplinares do que os de um cárcere ou de um quartel. A sua tranquilidade, onde está, meu Jacinto? Sumida para sempre, nessa batalha desesperada pelo pão, ou pela fama, ou pelo poder, ou pelo gozo, ou pela fudídia rodela de ouro. Alegria como a haverá na cidade para esses milhões de seres que tumultuam na arquejante ocupação de desejar, e de que nunca fartando o desejo, incessantemente padecem de desilusão, desesperança ou derrota? Os sentimentos mais genuinamente humanos, logo na cidade, se desumanizam. Vê, meu Jacinto, são como luzes que o áspero vento do viver social não deixa arder com serenidade e limpidez, e aqui abala e faz tremer, e além brutalmente apaga, e adiante obriga a flamejar, com desnaturada violência. As amizades nunca passam de alianças que o interesse, na hora inquieta da defesa ou na hora sófrega do asfalto, até apressadamente como um cordel apressado, e que estalam ao menor embate da rivalidade ou do orgulho. E o amor na cidade, meu gentil Jacinto. Considere esses vatos armazéns com espelhos, onde a nobre carne de Eva se vende, tarifada ao arratel, como a de vaca. Contempla esse velho deus do Himeneu, que circula trazendo, em vez do ondeante facho da paixão, a apertada carteira do dote. Espreita essa turba que foge dos largos caminhos assoalhados em que os faunos amam as ninfas, na boa lei natural, e busca tristemente os recantos lóbregos de Sodoma ou de Lesbos. Mas o que a cidade mais deteriora no homem é a inteligência, porque ou lhe arregimenta dentro da banalidade, ou lhe empurra para a extravagância. Nessa densa e pairante camada de ideias e fórmulas que constitui a atmosfera mental das cidades, o homem que a respira, nela envolto, só pensa todos os pensamentos já pensados, só exprime todas as expressões já exprimidas, ou então, para se destacar na pardacenta e chata rotina e trepar ao frágil andaime de glória, inventa num gemente esforço, inchando o crânio, uma novidade disforme, que espante e que detém a multidão como um monstrengo numa feira. Todos intelectualmente são carneiros, trilhando o mesmo trilho, balando o mesmo balido, com um focinho pêndido para a poeira onde pisam. Em fila, as pegadas pisadas, e alguns são macacos, saltando no topo de mastros vistosos com esgarres e cabriolas. Assim, meu Jacinto, na cidade, nessa criação tão antinatural, onde o solo é de pau e feltro, e alcatrão, e o carvão tapa o céu, e a gente vive acamada nos prédios como paninho nas lojas, e a claridade vem pelos canos, e as mentiras se murmuram através de arames. O homem aparece como uma criatura anti-humana, sem beleza, sem força, sem liberdade, sem riso, sem sentimento, e trazendo em si um espírito que é passivo, como um escravo, ou impudente, como um histrião. E aqui tem o belo Jacinto, o que é a bela cidade. E ante essas escarnecidas e veneráveis invectivas retumbadas pontualmente por todos os moralistas bucólico, desde Hesíodo através dos séculos, o meu príncipe vergou a nuca dócil como se elas brotassem, inesperadas e frescas, de uma revelação superior naqueles cismos de Montmartre. Sim, com efeito, a cidade é talvez uma ilusão perversa. Insiste logo com abundância, puxando os punhos, saboreando o meu fácil filosofar. E se ao menos essa ilusão da cidade tornasse feliz a totalidade dos seres que a mantêm? Mas não, só uma estreita e reluzente casta goza, na cidade, os gozos especiais que ela cria. O resto, a escura, a imensa plebe, só nela sofre, e com sofrimentos especiais que só nela existem. Deste terraço, junto a essa rica basílica, consagrada ao coração que o amou o pobre e por ele sangrou, bem avistamos nós o lóbrego casário, onde a plebe se curva sob o antigo opróbrio, de que nem religiões, nem filosofias, nem morais, nem a sua própria força brutal a poderão jamais libertar. Aí jaz, espalhada pela cidade, como um esterco vil,
que fecunda a cidade. Os séculos rolam, e sempre imutáveis farrapos lhe cobrem o corpo. E sempre debaixo deles, através do longo dia, os homens labutarão e as mulheres chorarão. E com este labor e este pranto dos pobres, meu príncipe se edifica a abundância da cidade. Ei lá agora, coberta de moradas em que eles se não abrigam, armazenada de estofos com que eles se agasalham, abarrotada de alimentos com que eles se não saciam. Para eles só a neve, quando a neve cai, e entorpece e sepulta as criancinhas aninhadas pelos bancos das praças, ou sobre os arcos das pontes de Paris. A neve cai, muda e branca na treva, as criancinhas gelam nos seus trapos, e a polícia em torno ronda atenta para que não seja perturbado o tépido sono daquelas que amam a neve, para patinar nos lagos do bosque de Bolonha com peliças de 3.000 francos. Mas que, meu Jacinto, a tua civilização reclama insaciavelmente regalos e pompas, que só obteram nesta amarga desarmonia social. Se o capital der ao trabalho, por cada arquejante esforço, uma migalha ratinhada, irremediável, e pois é que incessantemente a plebe sirva, a plebe pene. A sua espalfada miséria é a condição do esplendor sereno da cidade. Se nas suas tigelas fumegasse a justa ração de caldo, não poderia aparecer nas baixelas de prata e luxuosa porção de foie gras, e túbaras que são o orgulho da civilização. Há andrajos em trapeiras, para que as belas madames Doriot, resplandecentes de seda e rendas, subam em doce ondulação a escadaria da ópera. Há mãos regeladas que se estendem, há beiços sumidos que agradecem o dom magnânimo de um sol, para que Efraíns tenham 10 milhões no Banco de França, se aqueçam a chama rica de lenha aromática e surtam de colares de sáfiras as suas concubinas, netas dos duques de Atenas, e um povo chora de fome, e da fome dos seus pequeninos, para que os jacintos em janeiro debiquem, bocejando sobre pratos de saques, morangos gelados em champanhe avivados de um fio de éter. E eu comi dos teus morangos, Jacinto? Miseráveis tu e eu, ele murmurou desolado. É horrível, comemos desses morangos, e talvez por uma ilusão. Pensativamente deixou a borda do terraço, como se a presença da cidade, estendida na planície, fosse escandalosa, e caminhamos devagar, sob a moleza cinzenta da tarde, filosofando, considerando que para esta iniquidade não havia cura humana, trazida pelo esforço humano. Ah, os Efraíns, os Treves, os vorazes e sombrios tubarões do mar humano, só abandonarão ou afrouxarão a exploração das plebes, se uma influência celeste, por milagre novo, mais alto que os milagres velhos, lhe converter as almas. O burguês triunfa, muito forte, todo endurecido no pecado, e contra ele são impotentes os prantos dos humanitários, os raciocínios dos lógicos, as bombas dos anarquistas. Para amolecer tão duro granito, só uma doçura divina. Eis, pois, a esperança da terra novamente posta num Messias. Um decerto Deus desceu outrora dos grandes céus, e para mostrar bem que mandado trazia, penetrou mansamente no mundo pela porta de um curral. Mas a sua passagem entre os homens foi tão curta, um meigo sermão numa montanha, ao fim de uma tarde meiga, uma repreensão moderada aos fariseus, que então redigiam um boulevard, algumas vergastadas nos Efraíns verdilhões, e logo através da porta da morte, a fuga radiosa para o paraíso. Esse adorável Filho de Deus teve demasiada pressa em recolher a casa de seu pai, e os homens a quem ele incumbira a continuação da sua obra, envolvidos logo pelas influências dos Efraíns, dos Treves, da gente do Boulevard, bem depressa esqueceram a lição da montanha e do lago do Tiberaí.